A influenciadora Raquel Pacheco, mais conhecida como... Bruna Surfistinha. Indiciada por maus tratos a animais. O que que a Bruna Surfistinha fez, Fabiola Heipert? Olha, as investigações mostraram que a Bruna Surfistinha deixou um cachorro labrador e três gatos em situação aí de abandono ao se mudar do apartamento que ela morava aqui em São Paulo. A denúncia foi feita pela síndica do prédio. Os animais teriam ficado no local por mais de 20 dias sem comida, água. Eles foram resgatados, colocados para adoção. Ah, Bruna, a Surfistinha nega a acusação de abandono e no fim do ano passado ela disse que não estava autorizada a entrar no prédio. Agora, caso ela seja condenada, ela pode pegar de 2 a 5 anos de prisão, além de ter que pagar uma multa. Muito Olha lá. Bem.